gente! Hoje eu vim trazer aqui pro canal mais um vlog, então roda a vinheta. Feel uninvited, left home in West LA, I'm not excited. Então, gente, hoje mais um videozinho de rotina. Pra não ficar sem vídeo aqui no canal, eu gravei um pouquinho minha rotina na parte da manhã, lavando algumas loucinhas na pia e limpando o banheiro. E vou colocar pra vocês aí, eu sei que vocês gostam de ver a rotina de limpeza na casa também. Então, sem muito rolô, vamos pro vídeo.
Então, gente, foi esse vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, já sabem, deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, compartilhem esse vídeo e fiquem todos com Deus. Beijinhos!